Nado nada sincronizado. É hora do boletim meteorológico. Vamos às más notícias. Está fazendo 48 graus lá fora. Mas a boa notícia é que fará 43 graus à sombra. Então tente ficar frio do melhor modo possível. Está quente lá fora. Ou será esse calção apertado? Distribuição universal. Sombra! Oh, ser minha! Não! É minha! É minha! Piscina pública. A sombra é minha! Eu cheguei aqui primeiro! Mas eu vi antes de você! Ótimo! Pode ficar com a sombra. Eu vou para a piscina. Ai! Ui! Ai, quente, quente! Público, ou seja, eu. Desculpe, não pode entrar aqui! Por que não? A placa diz bem-vindo, público. Hoje não! A piscina está fechada para nado sincronizado. Oh, que coincidência, treinadora! Somos nadadores de nado sincronizado! Somos filhos gêmeos de pais diferentes e fazemos tudo igualzinho. Igualzinha mesmo. Eu acho que não. Ai, ui, ui, ai, ui, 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 ai, ui, ui, até que não é ruim. Por favor, por favorzinho, inho. Tenha peninha da gente. Bom, posso colocar mais um nadador na equipe. Só um dos dois entrará e ficará na água, enquanto o outro ficará lá fora, na rua, queimando o lombo. Entenderam? Ótimo! Então vão! Calção de equipe, toalhas, toucas. Bom, meninas, vamos começar o nosso nado! Ô, Leôncio, quer uma ajudinha com a touca? Muito engraçada, pica-pau. Novatas! Lembrem-se do que eu disse. Um dos dois entrará na equipe, enquanto o outro ficará fora daqui. E se eu pegar um dos dois aprontando mais uma de suas gracinhas, ambos vão pra fora! É a nossa deixa, meninas, moças e pica-paus também!
meu grande final. Que final? Que o meu final? Não, foi meu. Saiam daqui! Ai! Ui, ai, ui, ai, ui, ui, ai. Quem precisa dela, afinal? Quem precisa de piscina? Agora não tem mais água lá. Pica-pau, juntos formamos uma dupla quentíssima. O Recruta. Um, dois, três, quatro. Companhia, alto. A unidade antártica é uma unidade fria, mas uma boa unidade. Descansar, sargento. Tenho boas notícias. Receberá seu primeiro recruta hoje. Senhor, obrigado, senhor. Espero que esteja de guarda o tempo inteiro. Senhor, estarei, senhor. Nada passará por mim. Absolutamente nada. Tudo bem no alojamento. O que é isso? O que temos aqui? Uma amostra grátis de soldado. Deve ser o novo recruta. Um recruta preguiçoso! Isso não é colônia de férias! Atenção! Está bem vestido. Mas onde está o seu uniforme, rapazinho? Não tem uniforme? Prontinho. Vestido adequadamente e pronto para ação. Então, vá para o campo. Agora! Vamos! Pronto. Só quem está de serviço vai para o alojamento. E eu não consigo imaginar melhor tarefa do que cavar trincheiras. É fundamental no treinamento de unidades. Então, comece a fazer trincheiras. Eu vou me orgulhar desse rapazinho. Linda escavação. Muito bom trabalho. Parece mais um túnel do que uma trincheira. Espere um minuto, seu desertor! Você vai me dar muita dor de cabeça, eu já senti. E o único modo de acabar com a dor de cabeça é trabalhando muito! Agora põe a sua mochila e marche! Soldado! Vai! Você precisa aprender disciplina! Você não pode deixar essa área até que faça o que eu vou fazer! Agora! Mas vamos tornar um pouquinho mais interessante para você. Vamos, meu filho. Mostre o que sabe fazer. Bastante inovador, soldado. A comida vai ser gostosa hoje. Eu não preciso aturar isso. Eu sou o seu superior. Vê isso, soldado? Parece uma bola de neve, não é? Mas não é não. Essa é a arma secreta da unidade. A bomba inseto. Você gira o mecanismo e em 10 segundos, bum! Uma nuvem de mosquitos é solta. É a última coisa que o inimigo esperaria aqui nessa fria Antártica. Insetos. Agora vamos praticar tiro ao alvo. Aniquile os alvos que estão ao alcance de tiro. É para isso que serve a unidade!
Não, não, não. Você errou o alvo completamente. Acertou a casa-mata. Ai, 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 ai. Ataque! Inseto! Mamãe, minha mãe, me ajuda, me ajuda! Você vem comigo para um lugar onde dormir não é uma opção, soldado. Eu vou cuidar pessoalmente para que faça esse exercício corretamente. Eu vou estar de olho em você todo o tempo. Vai pular comigo e em fila. Mais 3 quilômetros e nós pulamos. O que você está esperando? Puxe a corda, soldado! Puxa a corda! Ai! Ai, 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 minha mãe, minha mãe! Minha mãe! Consegui! Quer dormir, não é? Você nunca vai dormir sob meu comando, soldado. Porque você não terá onde dormir! Eu te peguei, eu consegui, eu venci, eu venci, eu venci! Sargento Hogwarts, o que significa isso? Eu fui picado por insetos, e aí eu caí. Aí eu explodi a base, senhor! Você o quê? Guardas! Chega de dormir, chega de cochilar. A base explodiu. Tudo foi pelos ares. Por lutar contra o comando daquele porco, estou lhe promovendo para primeiro sargento. Eu condecoro por sua bravura, soldado. Novo recruta se apresentando para o serviço, sargento. Quais são as minhas ordens? Sim, senhor, senhor. Imediatamente, senhor. Difícil entrega. Nossa, que fome! Pizza! Uba! Dê uma pizza aí, ó! Buongiorno, pequeno ragazzo. Eu que gostaria na sua pizza. Que tal? Tudo. Muito bem, uma pizza família saindo. Puxa, eu não quero uma pizza inteira. Eu só tenho o suficiente para uma fatia. Ei, que negócio é esse? Eu não vendo pedaços de pizza à la carte. Eu sempre compro fatias aqui. Mas eu acabo de comprar esse estabelecimento. Aquele letreiro é antigo. Pizzatorium. Entregamos deliciosas pizzas em 5 minutos ou sai de graça. Eu disse que quero uma fatia de pizza! Pode esperar um momento, por favor. Uma pizza de graça saindo, oba! Pizzatorium. Entregamos deliciosas pizzas em 5 minutos ou então sua pizza sai de graça. Eu quero uma pizza com tudo que tem direito e entregue nesse endereço aqui. Tá bom. Mas que mistério. Eu vou me atrasar.
Companhia Carne Carnuda, acabaram as salsichas. Mandem salsichas rápido. Companhia Carne Carnuda, a sua salsicha. Ai, não vai dar tempo. Não! Eu vou me atrasar! Ai, graças a Deus! Vamos já. Eu não sei o que está acontecendo aqui, mas eu vou entregar esta pizza a tempo ou não me chamo. Café Denver Dooley, o maior entregador de pizza deste planeta. Café Denver Dooley, o maior entregador de pizza desse planeta. Ai, droga! Mas ainda dá tempo. Ai, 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 ai. Ai, ainda dá tempo. Desiste! Eu vou ficar com a pizza porque você vai se atrasar, viu? Pica-pau! Você está por trás disso, é? E eu não vou te entregar pizza nenhuma de graça. Uma pizza entregue a tempo. Eu consegui. Consegui entregar a tempo. Ei! Essa pizza tá horrível! Mas eu garanto a entrega, sabe? Não a sua satisfação. Então vejamos. Tem a pizza, um forno derretido, os danos no meu furgão, combustível também e minha gorjeta. Não tem dinheiro? Então tudo bem, você vai trabalhar. Entrega garantida em 5 minutos, sem problema. Pica-pau! Vamos ao trabalho, pica-pau! Oh, Dooley! Será que eu posso comer uma fatiazinha durante a entrega? Tá bom. Mas vai ter que comer fria, espertinho. Agora entregue a pizza. Eu tenho que lembrar de levá-lo para fora antes. É assim que eu gosto da minha pizza. Com essa vista.